gostoso que eu acordei hoje. Já tô aproveitando pra levar o lixinho, porque aqui cada um é responsável pelo seu lixo, pela sua louça. Então ontem já lavei a louça, já deixei tudo bonitinho e tô levando o lixinho pra não ficar muita coisa. Algumas sacolinhas também já vou levar o carro pra não ficar depois, pra depois a gente não sair com um monte de sacola na mão. E o lixo é reciclável, lógico. Eu trouxe aqui pra separar com metal e esse aqui é o orgânico. Bom dia, miradeiros. Essa voz de sono aqui é porque a Tia Tchan, como dizia minha avó, tava do chifre furado. Essa noite acordou 4 horas da manhã, ficou descendo, subindo aqui, não sei o que, que... Ansiedade, eu quero começar logo o dia, fazer um monte de coisa. Levar lixo, lavar louça, ô doido. Mas nós acordamos aqui e agora chegou a hora do nosso café da manhã, do pequeno almoço. E aqui foi bem legal porque você tem a opção de tomar o pequeno almoço no lugar lá, do comum, né, do café, onde todo mundo toma, ou trazer aqui para casa. Então, como a casa aqui é super agradável, e ainda por cima a gente está nesses momentos de Covid, né, é sempre bom quando pode manter o distanciamento social. Então a gente vai agora lá pegar o nosso pequeno almoço e comer aqui em casa. Ontem fez um dia super quente e abafado durante o dia, mas hoje à noite choveu, escutou chuva e deu uma esfriadinha. É super tranquila para quem realmente quer um lugar mais tranquilo e também bastante contato com a natureza, porque a aldeia fica assim, totalmente isolada, cercado aqui por natureza. A gente fica escutando o barulho do riachozinho, mas barulho de pássaros. A gente achou super interessante o rapaz que serviu a gente. A gente foi lá pegar o pequeno almoço, então ele serviu, perguntou o que a gente queria, a gente trouxe na bandejinha aqui para casa e ele estava falando que aqui tem muitos veados. Tem tanto para as pessoas que vêm aqui na aldeia, dá para ver junto ao riacho e tal. Tem épocas, né, que eles que tem mais aparições, você consegue ver mais. Tem até turismo para ver, né, que você paga para você... Pra ver o granido, né, que a gente viu também. É, eu acho que tem os dois. Tem na época, que é a mesma época que nós fomos para Bragança, que acho que é mais ou menos entre setembro e outubro, que é a Brama dos Veados, que é, eles ficam com aqueles sons, né, de acasalamento do macho chamando a fêmea. E acho que também em outras épocas também tem esse tipo de passeio para você conseguir avistar. Então a gente vai ficar de olho agora para ver se a gente vê algum. Agora que já topamos o nosso pequeno almoço, nosso café da manhã. Tietinha, agora deu sede. Tem aguinha aí? Não, não tem, Luzita. Ué, como assim não tem aguinha? Vamos ter que buscar. Você já volta? Já volto. Nós vamos pegar água direto da fonte. Aqui já falaram pra gente que é água cristalina, pode beber, não tem problema. Vamos à fonte? Vamos, já estamos aqui. Toma, Luzito. Aqui, ó. Agora sim, hein? Tia, mas agora é hora de dar uma volta aqui pela aldeia. A gente já se refrescou com a água da aldeia e tem que se ambientar aqui um pouquinho, dar uma volta aqui pra curtir a natureza e as casas. O que você acha? Vamos. Vamos na casa da árvore. Cada casa tem um nome, né? A gente tá no meio. Pra conhecer a aldeia, ou tem que descer... Ou tem que subir. Ou tem que subir. De qualquer maneira, sobe na ida ou na volta. Qual você prefere? Vamos descer. Apesar de nós estarmos agora em baixa temporada, quando nós estamos gravando este vídeo, que é atualmente em abril,
Estamos ainda em média temporada, digamos assim. E hoje é uma segunda-feira, mas mesmo assim tem algum movimento aqui de pessoas hospedadas, né? Por isso que a gente tá de máscara. Apesar de aqui tá razoavelmente vazio, a gente tem algum... A gente tá cruzando com algumas pessoas conforme a gente tá andando aqui. Não são muitas, não. Mas de qualquer maneira, melhor usar máscara, né? Quem vem aqui, além de você ficar tranquilo, descansando na sua casa, curtir uma comida boa, ver um pouquinho aqui da natureza, tem trilhas também, pode dar uma volta sempre pelas aldeias e dar um apreciado nas casas típicas. Aqui, as aldeias do xisto são conhecidas assim porque as casas são construídas com xisto, que é a pedra aqui típica da região. Então aqui é uma pedra de xisto, as casas são construídas com essa pedra e aí as casas ficam todas com essa característica assim. As casas que são restauradas, pelo menos a que a gente está, as paredes internas, tem algumas que ainda são em xisto e outras são revestidas porque eu acho que eles colocam para ter alguma proteção térmica, né? Essa é a primeira aldeia do xisto que nós estamos visitando aqui nessa rota, mas não é a primeira aldeia de xisto que nós já visitamos. Mas é a primeira que a gente pernoita. É verdade. Mas lá na região do Porto, nós fizemos um vídeo em Quintandona, que apesar de estar razoavelmente distante dessas outras aldeias aqui, também tem as casinhas construídas de xisto. Também super bonita. Mas aqui Cerdeira está iniciando a nossa rota, né, Titian? Nossa, e já estou tão impressionada que a vista daqui é tão linda. As casas estão tão bem preservadas. Preservadas não, na verdade foram reformadas, né? Let's stay home and play. Mas essa vista daqui tá incrível. So many funny games we could do today. And we can compare inside our bed. Stay under the covers. Make this long night last. And I love. Você tinha tudo que desce e agora sobe. Agora é a vez de subir. Manda a cordinha lá de cima no Vitor. Assim é super interessante porque, mesmo tendo muitas casas recuperadas, ainda tem muitas em ruínas. Então fica esse contraste, né? Daquilo que realmente se perdeu. Foi um dia. Do que se recuperou e quem sabe um dia também às vezes se recupera ou fica aqui como um marco da história também. Aqui na aldeia de Cerdeira, mais especificamente nesse alojamento que a gente está, que é o Cerdeira Home for Creativity, eles têm uma proposta bem interessante ligado às artes. E agora a gente vai conhecer um pouquinho mais dessa história. Nós aqui na Cerdeira estamos ligados a uma rede de artistas com quem trabalhamos há muitos anos. E essa rede faz com que nós tenhamos várias pessoas que são artistas portugueses e também alguns internacionais que colaboram connosco. Eles são professores na nossa escola de artes e também temos algumas peças deles, algumas feitas na Cerdeira, outras feitas noutros sítios aqui na nossa loja e na nossa galeria. Aqui as peças que são feitas à mão, algumas delas mesmo na Cerdeira. Essas cerâmicas estão parecendo até um modelo mais oriental, né? Algumas delas sim, são, lembra são bastante mais inspiradas. As peças da minha avó. Porque nós temos uma influência muito grande de um mestre japonês com quem nós trabalhamos, que é o sensei Masakazu Kusakabe, que faz um curso de cerâmica japonesa cá na Cerdeira. Temos cursos normalmente ao fim de semana, por exemplo, tivemos há dois fins de semana o curso de Raku. E depois o que nós temos já com mais frequência são experiências criativas. Mais ou menos 2 horas e meia que fazemos com os nossos hóspedes, por exemplo, roda de oleiro, ou fazer figurado em cerâmica. São coisas mais curtinhas, nós fazemos para os hóspedes. Agora, os outros cursos já são cursos de 2, 3, 4, 5 dias, 7, 8. Portanto, já são coisas muito mais especializadas. Embora também dê para adaptar para pessoas que não têm muita experiência, não é? Acaba por ser uma experiência completamente diferente do que fazer só um workshop. E é sempre a mim que não tem experiência nenhuma. Não é? Mas é possível uma pessoa que não tenha experiência prévia, por exemplo, em cerâmica ou em madeira, fazer o workshop. Mas, claro que se tiver experiência, se for um artista vai ganhar muito mais, não é? Sim. Mas não deixa de ser
Uma coisa única. É uma pena que a gente não vai ver nenhum. Tem que ficar no outro dia, quando estiver... Eu já queria colocar a mão no barro. Querias? Eu queria ver qual é que é o processo. Eu adoro essa parte artística, criativa. Eu pra falar a verdade, eu não levo jeito, mas eu acho muito bonito. Calhar devias fazer um curso. Eu acho muito bonito. Fim de semana fazer um curso. Ela ia gostar. Por que não? É a parte interior onde nós temos os cursos, né? Depois também temos uma zona exterior. E pronto, é onde a magia acontece, basicamente. Sim. Nós temos várias pessoas aqui que trabalham connosco. Eles têm a oportunidade de participar nos cursos gratuitamente. Acabam por também começar e depois também acabam por gostar. E é diferente quando estás aqui e conheces o que estás a fazer. Mesmo que sejas uma pessoa que está a fazer limpeza nas casas ou a servir no café, se já tiveste a experiência, é completamente diferente passar a outra pessoa o que é que pode fazer aqui, não é? É completamente. O forno é o Sazukenei. É o tal forno que foi feito por este mestre japonês, que costuma nos visitar. E ele tem mesmo a patente, porque é um forno especial que não deita fumo. É completamente diferente dos outros. Ajuda o meio ambiente. Sim. E também para nós é importante, porque nós estamos no meio da serra e se o nosso forno deitasse fumo, nós não podíamos fazer cozeduras no verão, porque existe risco de incêndio e é muito perigoso, é proibido mesmo. Sei que é o único na Península Ibérica e há muito poucos no mundo, porque o senhor já tem muita idade, não é? Já construiu muitos fornos. Uau. Mas aqui em Portugal não temos mesmo. Mas ele vem sempre cá em Portugal? Ele vem sempre à Cerdeira. Só para a Cerdeira? Só para a Cerdeira, sim. Que privilégio. Agora a gente vai ver se a Tietchan consegue traduzir o que está lá. Se ela não conseguir, eu consigo, hein? Eu tô lendo ali, ó. Sadete. Mas aqui só está escrito... Cereja, barro, fácil, aproveitar, gostar. E o outro eu não estou conseguindo ler. Aqui é Candi, está escrito em Candi. Candi eu não consigo ler. Eu só consigo ler letra de criança. Isso aqui já é para quem já está na faculdade. Já é avançado. Começou este projeto. Nós não temos nenhuma ligação à aldeia. Foi mesmo quando nós viemos cá pela primeira vez para visitar a outra família que ficámos também apaixonados pela aldeia e não deixámos de vir. E depois isto foi um projeto de muitos anos, não é? Muito amor. Mas aqui. Quando vocês chegaram aqui não estava desse jeito, né? Não. Esta aldeia era... Vocês viram algumas casas que estão aqui, se calhar em ruína, sim, não é? Quando nós viemos, estava tudo em ruína, como ali em cima, aquela que vocês veem, não é? Uh-huh. Estava tudo em ruína, menos essas duas casas onde vivia a outra família. E depois aos poucos fomos reconstruindo, também houve outras famílias que se juntaram, não é? E que ajudaram a recuperar a aldeia e a fazer dela aquilo que é hoje, porque na altura isto não... Não tínhamos eletricidade, não tínhamos internet, nem telefone, nem água canalizada, não tínhamos nada disso. Nós temos ajuda de projetos europeus e também temos alguma ajuda da rede, não é? Mas o esforço de recuperação foi feito pelas famílias que aqui estão. Claro que houve com participação da União Europeia, candidaturas a projetos e isso tudo, mas este empreendimento foi o esforço das pessoas que não trabalham. O esforço inicial foi de vocês. Sim, a ideia foi das pessoas que aqui estão. Este ano, em julho, vamos ter um festival que já temos há muitos anos, não tivemos ano passado, por causa do Covid, que se chama Elementos à Solta, onde nós recebemos artistas que expõem, que dão pequenos workshops, temos música ao vivo, temos performance. É assim um festival ao ar livre. Nós já fazemos há muitos anos, 23 a 25 de julho. O evento é gratuito, todas as pessoas podem vir. Depois temos aqui uma pequena taberna das artes onde servimos comida e por todo o lado na aldeia temos exposições, temos uma programação. É o nosso evento aqui da Cerdeira. Eu conheço estas casas quando elas não estavam assim. Estavam assim. Quando estavam assim. Lembro-me de coisas que encontrei lá dentro, não é? São memórias. Agora já se perderam, mas não se pode manter tudo como estava, porque é preciso criar uma vida nova. E havia, tinhas casas que se calhar estavam recuperadas, estavam feitas de uma forma que não fazia sentido depois para a vivência que se quer dar ao espaço. Então era preciso recuperá-las, se calhar aquele galinheiro já não existia, se calhar aquele palheiro que era só para os porcos já não ia ter a mesma altura, já ia ser mais alto para as pessoas poderem habitar, não é? E é todo um trabalho que é preciso pensar o que é que vai ser no futuro.
Não é só recuperar, sim, não é? Sim. Porque podemos recuperar o moinho e é muito bonito, mas se ninguém for usar o moinho, para que é que serve o moinho? Fica só enfeite, né? Sim. Então aqui foi mesmo pensado recuperar para ter uma finalidade. Acho que isso é importante. Muitas vezes nós lidamos com pessoas que conheceram a aldeia ou tiveram antepassados aqui, não é? E a maioria das pessoas gosta do nosso projeto e identifica-se com ele. Mas há pessoas que às vezes criticam e dizem: ah, isto não era assim, sabes? Pois não era assim, mas por isso é que toda a gente que aqui vivia se foi embora. Não é? Porque a vida não era sustentável. Porque a vida era muito difícil, não havia condições. Agora há condições. Então, se há condições, vamos criar um projeto que dê condições às pessoas, sim, para estar aqui, não é? Que encanto essa aldeia de Cerdeira. Que aldeia mágica. Nós já sabíamos que nós íamos encontrar muitas aldeias bonitas por aqui. Eu sei que a gente só está começando aqui a rota, mas eu fiquei muito gratificado, muito encantado e feliz quando nós vemos que esses lugares que são muito bonitos e que infelizmente precisaram ser abandonados pelas pessoas, pelas condições difíceis de vida aqui, encontram agora novos objetivos, um novo propósito. A gente sabe que é difícil você só ter também aldeias que vivem simplesmente do turismo, para as pessoas virem para cá. Tem outras aldeias que são assim, são interessantes, mas é difícil porque as aldeias precisam ter uma vida também durante todo o ano, não só de fim de semana, não só nas férias. Então, esse projeto de trazer as artes aqui para a aldeia, né, e de fazer de Cerdeira um recanto dos artistas que vêm aqui, vêm fazer exposições, vêm fazer workshops, tem cursos ou vêm produzir coisas e tal. A gente adorou. A gente só precisa voltar para fazer o workshop. A Tietchan tá querendo colocar a mão na massa. Eu ia falar mão na massa, ela quer colocar mão no barro. Barro. Mas essa foi apenas a primeira aldeia do Xisto. Mas tem mais, né, Tietchan? Muito mais, muito mais. Só que a gente mostra próximo vídeo. Beijo! Tchau.